Bom dia, atalaias do Senhor. Tenho uma mensagem aqui de fortalecimento para vocês. Conversando com um amigo das antigas mesmo, quando nós éramos ufólogos, ele e eu fundamos um grupo aqui de ufologia e líamos a Bíblia para derrubar a Bíblia. E desde essa época, eu ainda nem era casado, que nós mantemos uma amizade. E ontem ele falou comigo uma coisa que foi muito cirúrgica. Ele me relembrou a Guerra dos 6 Dias, lá em Israel, em 1967, quando uma coalizão de países árabes resolveram tentar destruir Israel. Não havia chance para Israel, não tinha armamento, não tinha soldados em número, porque a coalizão era muito maior, o número de soldados. Mas mesmo assim, Israel venceu a guerra em 6 dias. A mão do Senhor fez o impossível. O possível era os soldados estarem ali reagindo. E o impossível fez Deus, quando eles conquistaram, reconquistaram as colinas de Golã, entraram em Jerusalém Oriental. Foi uma verdadeira festa este milagre. E dados extraoficiais, depoimentos extraoficiais dizem que os soldados do inimigo viram anjos nos céus, no campo de batalha, e saíram apavorados, abandonaram seus tanques, abandonaram suas armas, e em 6 dias Israel varreu os inimigos. Outro exemplo do poder de Deus, quando Jesus foi ressuscitar Lázaro, Jesus não removeu a pedra, ele mandou que os homens tirassem, e o milagre ele fez. Quando o profeta foi cercado por soldados do rei, que era para ser levado, e Geazi entrou em pânico, o profeta disse: Senhor, abre os olhos de Geazi. E Geazi viu miríades de anjos prontos para defenderem o profeta. Onde eu quero chegar? Nós estamos passando por uma batalha grande. Dessa vez, não serão 6 dias, mas 3 dias, sexta, sábado e domingo. O que nós podemos fazer? Votar. E o que Deus vai fazer? O milagre. Não interessa se as urnas estão com falcatrua, não interessa o sistema, não interessa os sacrifícios que esses endemoniados fizeram, Deus vai fazer o impossível, porque nós temos um Deus do impossível. Então, que você mergulhe cada vez mais em oração e jejum, vá votar em jejum, porque esta batalha nós entramos, mas quem está guerreando por nós é general de guerra, Jesus Cristo de Nazaré. Nós vamos vencer. O inimigo será devastado. E então, depois disso, continuemos em oração, em jejum, pedindo para que o Senhor derrame o seu avivamento tão longamente prometido. Os céus do Brasil vão ficar livres dessa potestade, para que o Senhor derrame o seu avivamento aos que estão buscando, aos que estão clamando, aos que estão jejuando, aos que estão chorando. Será o maior avivamento de todos os tempos, mas será breve, brevíssimo. Deus irá mostrar que Ele é Deus, vai nos dar vitória e nós veremos a glória de Deus. Então que você não fique em casa, vá votar e vote pela democracia. Não pela corrupção, porque tem valores contrários à palavra de Deus. Esse é inimigo de Deus. Deus abençoe, estejamos firmes, fortes, porque a vitória é nossa pelo sangue de Jesus.